dois tipos de medo e de coragem. O meu é de quem finge que nada é perigoso. E só te dizer que eu tô mais rápido, mais forte, mais corajoso do que da última vez. O seu é de quem sabe que tudo é perigoso nesse mar imenso. Você esqueceu de mim, foi? O senhor fala português, né? Falam. Eu sinto muito, senhor. Infelizmente, o amigo do senhor foi vítima de um afogamento. O que é que tu vai fazer se eu sumisse um dia nesse mar? Como é que o Aquaman vai sumir no mar? Se ele já é do mar. Isso aqui, meu, não é você só não. Na minha vida, eu tenho mãe, eu tenho irmão. Miss Feiger! Te escrevo pra dizer que eu não morri. Só voltei pra casa. Keep us together. We could still.